Você, terra minha amada, minha oca, meu iglu, minha casa. Eu amo você, pérola azulada, conta no colar. Minha mãe, senhoras e senhores, boa noite. É com muita satisfação que a Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da UIFAB e o Departamento de Pesquisa têm a honra de, nesse momento, dar início à solenidade de abertura do primeiro Seminário de Integração da Pesquisa, Inovação e Tecnologia, primeiro CIPTEC, da Universidade Federal do Amapá, campus binacional do Oiapó, que está ocorrendo de hoje, dia 25, até o dia 27 de janeiro do ano de 2023. Convidamos todos para juntos presenciarmos a abertura de um evento tão importante para a comunidade científica da UNIFAB. E desde já agradecemos a presença de cada um dos senhores e das senhoras dessa solenidade. Este evento só foi possível e só será possível graças ao empenho e ao apoio da comissão organizadora técnico-científica e também dos nossos colaboradores. É o momento de agradecer e nos alegrar. Passamos por situações muito difíceis, especialmente por causa do isolamento nos últimos anos, que foi algo inevitável. Projetos assim foram engavetados e essa semana, de forma híbrida, é um marco. Então, pedimos que todos possam aproveitar cada palestra, extrair de nossos convidados o máximo, pois todos se empenharam muito para que esse evento acontecesse. Agradecemos desde já a presença de todos. Queremos que recebam com muitos aplausos as nossas autoridades e convidados que irão compor a mesa solene de abertura. Para compor, convidamos a ilustríssima senhora doutora Ana Cristina de Paula Maué Soares, vice-reitora da Universidade Federal do Amapá. Convidamos o ilustríssimo doutor Francisco Otávio Landim Neto, diretor-geral do campus binacional da Universidade Federal do Amapá. Convidamos a ilustríssima doutora Evilânia Bento da Cunha, representante docente das coordenações de curso do campus binacional da Universidade Federal do Amapá. Convidamos ainda o ilustríssimo doutor Cleidson Breno Rodrigues Santos, presidente da Associação Brasileira de Química Regional Amapá e coordenador-geral deste evento. Para a abertura oficial da solenidade do primeiro Seminário de Integração da Pesquisa, Inovação e Tecnologia, primeiro CIPTEC, da Universidade Federal do Amapá, campus binacional de Oiapoque, passamos a palavra à digníssima vice-reitora, ilustríssima professora doutora Ana Cristina de Paula Maué Soares. Thank you.
honra cumprimentar o senhor Breno Santos, que é o coordenador do primeiro seminário de integração, pesquisa, inovação e tecnologia da Universidade Federal do Amapá. Bom, e aproveitar também para cumprimentar todos presentes nesta sala, né? Os nossos discentes, docentes, técnicos administrativos e demais membros da comunidade acadêmica. Bom, o primeiro seminário de integração de pesquisa, inovação e tecnologia da Unifap significa um momento em que a universidade vai desenvolver o seu trabalho de produção de conhecimento, de elaboração de teorias e de formulação de demais produtos científicos e tecnológicos. Mas a realização desse campo, desse seminário aqui no campus do IAPOC, né, significa também um momento, um espaço, né, de pensar a diversidade e pensar a pluralidade. Porque a universidade é um espaço de produção de conhecimento, sim, mas também é um espaço da diversidade e é um espaço da pluralidade. E esse é o papel onde o mundo quer apresentar isso. O campo de acordo é importante porque ele cumpre esse papel de pensar a diversidade. E para isso, que as belas aulas para a humanidade. Agradecer também todo o apoio da comissão organizadora, porque sozinho a gente não é capaz de fazer nada, a gente sempre precisa do próximo, né? E agradecer também, né, a mesa, né, que aqui também se dispuseram para se fazer presente, e faço dessas palavras, né, a abertura desse nosso evento. Convidamos a todos para que se coloquem de pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro.
Novamente. Bom, eu gostaria de agradecer, né, o convite, a oportunidade de estar aqui presente. Nesse momento de extrema importância, que é de discussão sobre ciência, tecnologia
e Inovação da Universidade Federal do Amapá. Então, extremamente importante a gente estar realizando esses eventos nos campus, em especial no campus do Iapoque, que representa o extremo norte do Amapá, né? Um campo que, como eu já falei anteriormente, representa o aspecto da diversidade. Então, é só para dar realmente as boas-vindas e, novamente, desejar sucesso a todas e todas. Ouvimos agora o pronunciamento do Dr. Francisco Otávio Duran de Guerra, diretor-geral do Plano Binacional da Universidade Federal do Amapá. Boa noite a todos e a todas que estão presentes aqui nesta sala e também aos senhores e senhoras que estão nos assistindo e nos escutando através das nossas plataformas virtuais. É um momento de imensa alegria e satisfação estar aqui com vocês para iniciar mais um evento científico da nossa instituição, Universidade Federal do Amapá, no âmbito do campus Iapoque, que trata do primeiro seminário de integração da pesquisa e inovação e tecnologia, que é exatamente um movimento de discussão, de diálogo, de troca de conhecimentos acerca de várias temáticas que envolvem pesquisa, ciência e tecnologia, sobretudo aqui no município de Iapoque, onde nós temos uma dinâmica bem peculiar, por ser uma área de fronteira, por ser uma área que possui 40% de sua população indígena. Temos também vários grupos quilombolas que compõem essa multiplicidade da nossa comunidade acadêmica. Então, é um momento reforçando e parabenização pela organização do evento, a toda a equipe que está pensando esse evento, né, que esteve pensando esse evento desde o ano passado, e ele hoje, nesse momento, está se concretizando. Então, vocês, nossos acadêmicos e acadêmicas, aproveitem esse momento para enriquecer vários conteúdos, conceitos e também adquirir mais conhecimento. E, de fato, a nossa instituição, ela cumpre o papel de ensino, pesquisa e extensão a partir do processo de disseminação dessas informações dos eventos científicos. Somos um campus acadêmico que estamos ainda em processo de consolidação e espero que nos próximos anos esse processo de consolidação ele se efetive de uma forma mais rápida, tendo em vista que agora, na atual conjuntura que nós temos no âmbito governamental, eu acredito que a nossa educação, tanto superior como a educação básica, ela passa a ter um outro olhar e passa a ser respeitada. Então, gratidão a todos e a todas e reforçando mais uma vez meus parabéns a toda a comissão organizadora desse evento pelo esforço empreendido. Então, até mais, estamos aqui à disposição. Obrigado. Ouviremos agora o pronunciamento da ilustríssima doutora Evilânia Bento da Cunha, representante docente das coordenações de curso do campus binacional da Universidade Federal do Amapá. Boa noite. Eu vou cumprimentar a mesa também no nome da doutora Ana Cristina, mulher nessa mesa, e venho em nome dos docentes, né, desse campus. Eu gostaria de dar as boas-vindas a todos e todas e trazer um pensamento que a gente estava trabalhando hoje com os alunos indígenas do Ailton Krenak, no livro Ideias para Adiar o Fim do Mundo. Eu acho que cabe muito bem nesse evento de ciência e tecnologia, porque ele começa a discussão do livro perguntando o que é a humanidade. E vai apresentar razões, né, para que a gente retome a humanidade. Eu acredito que o nosso papel como pesquisadores, pesquisadoras na Amazônia, é desenvolver uma ciência humanizadora. E ele, o Ailton Krenak, ele nos provoca, nesse livro, né, Ideias para Adiar o Fim do Mundo, a não brigar pelos pedaços de planeta que a gente ainda não comeu.
Penso que essa reflexão do Ailton Krenak é uma provocação para o nosso desenvolver ciência e tecnologia na Amazônia. Né? Que os nossos projetos, que as nossas pesquisas, que as nossas ideias possam ser ideias inovadoras e humanizadoras. Ouviremos o pronunciamento do ilustríssimo presidente da Associação Brasileira de Química, Regional Amapá, vice-coordenador do Programa de Pós-Graduação em Biodiversidade e Biotecnologia, Rede Bionorte, Apolo Amapá, e coordenador-geral deste evento, o professor Dr. Cleidson Breno Rodrigues dos Santos. Boa noite, mais uma vez. Então, a realização do primeiro seminário de integração da pesquisa e tecnologia, conhecido, batizamos como CIPTEC, né, professora Ana Cristina Landinha aí, que veio, lembrei agora que desde o ano passado mesmo nós estamos falando quando iríamos tirar o projeto do papel. E realmente agora se concretizou. Então, como todos vocês acompanharam, período lá no nosso site, que a nossa proposta tem como objetivo, que é expor os desafios e essas perspectivas futuras da integração entre profissionais ou acadêmicos do campus binacional do IAPOC e também do campus Marco Zero. E com isso, disseminar, né, os avanços da ciência em diferentes áreas do conhecimento, no ensino, pesquisa, tecnologia e na inovação. E tudo acontece quando nós trabalhamos em equipe de forma solidificada, onde nós temos o pensamento mútuo, né, onde a gente consegue convergir em um objetivo comum, como isso aqui hoje nós estamos fazendo nada mais do que a promoção e popularização social, como a Penha professora colocou, e científica também nos diferentes âmbitos, nos científicos, na questão cultural, dentro da comunidade acadêmica. E muitas pessoas aqui estão nos acompanhando na live, e eu peço também para vocês colocarem aí que não tem somente o município, pessoas do IAPOC participando, mas também temos gente que faz parte, que são pesquisadores daqui da Guiana Francesa, através do convite do professor Dr. José Carlos Tavares, que também estão nos acompanhando nessa live. Então, coloque aí a sua cidade, né, as pessoas também que estão aqui, coloque aí que nós estamos levando, fazendo, dizendo, nós estamos fazendo ciência aqui na fronteira. Nós somos guerreiros porque nós conseguimos tirar, como eu disse, o projeto do papel. E nós conseguimos também colocar vocês aqui, nesse momento, para que a gente possa estar, de fato, falando da tecnologia, metodologias, novas metodologias científicas, e que o nosso evento, de fato, ele venha a ser um sucesso em todas as áreas das ciências humanas, das ciências exatas da natureza, dentro das ciências biológicas, e assim a gente pode estar propagando, né, tudo isso. Então, agradecer a presença de vocês, que sem vocês não adianta nada, não adianta a gente se esforçar. Então, a gente quer ver, de fato, que essa união, que a gente tenha trocas de conhecimento, porque todo evento eu aprendo alguma coisa diferente. Então, assim como dentro da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que é um outro desafio que também a gente vem fazendo, e a gente não pode ser esquecido, a gente tem que levantar mesmo a bandeira e dizer, eu faço ciência, eu faço pesquisa. Né? E é isso, gente. Então, desde já eu desejo um excelente evento e que a troca de conhecimento ela pode ser mútua, que também nós possamos aprender com vocês e vice-versa. Então, é assim que eu desejo uma excelente... tudo de bom para que vocês possam estar aprendendo e nós também. Grande abraço. Passamos nesse momento aos agradecimentos. Né? Gostaria de agradecer aos nossos apoiadores e também os patrocinadores, pois sem eles não seria possível a realização deste evento. Então, vou citar alguns nomes,
Agradecemos à Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da USAP, ao Departamento de Pesquisa, aos colegiados de curso de graduação do Campus Binacional, à Associação Brasileira de Química Regional Amapá, Gindipira, Mangaratiba, a Lu Vidal e a MEG Criativa. Esses foram os nossos apoiadores para que a realização deste evento fosse possível. Uma salva de palmas, por favor. Para o encerramento desta solenidade, convidamos novamente a vice-reitora doutora Ana Cristina de Paula Maués Soares. Bom, encerrando, né? Alô? Encerrando as nossas atividades, acho que a gente encerra essa mesa de solenidade, que é de abertura do primeiro seminário de integração, pesquisa, inovação e tecnologia, e passamos agora para a palestra, né, do professor doutor José Carlos Tavares Carvalho, que será mediado pela Ana Flávia Albuquerque. Eu acho que seria isso, né? É fácil o meu endereço, vá lá quando o sol se pôr, na esquina do rio mais belo, com a linha do Equador. É fácil o meu endereço, vá lá quando o sol se pôr.